Pessoal, agora a gente vai fazer o jogo da amizade. A gente vai responder algumas perguntinhas que o TVZ fez pra gente. A gente vai saber quem é o mais. É, e agora, quem é o mais curioso? Deixa eu ver. Pode ir? Um, dois, três e... Deu empate. Deu empate. Mas por que vocês escolheram o Bento? Eu escolhi o Bento porque ele tá sempre inventando uma engenhoca nova pra saber o cheiro dos outros, pra saber se tem feitiço no ar, se aconteceu alguma coisa ali, se aconteceu alguma coisa aqui. Tá sempre querendo saber o que que acontece. Ele inventa engenhocas pra ele poder fazer isso direitinho. É, eu me escolhi porque eu sempre quero ser detetive, eu sempre quero saber o que eles estão fazendo, porque eu adoro ser detetive também. É, eu também escolhi por esse motivo. Agora... Quem tem mais objetos dentro da capa? Pode ir? Pode ir. Um, dois, três e... Vamos ver ali? Deixa eu ver. Acho que eu ganhei nessa disputa. Sim. É verdade. Ué, mas eu acho que é a Sol, porque ela sempre colhe as amostras. Então, eu acho verdade. Que ela sempre tem umas coisas dentro da casa. É, eu escolhi o Bento de novo, porque ele tem... As engenhocas dele são muito grandes. E ele tem todas dentro da capa. Na hora que a gente precisa, você vê que ele puxou a engenhoca de dentro da capa. A gente fica tipo, quê? Como é que coube aí? É, o Pipo, acho que ele é o que tem mais bolsos, não é? Exatamente. Na capa. Verdade. Então, ele guarda dentro do bolso o caderninho, ele guarda o saquinho de evidências, junto com o saquinho a pinça. Enfim, acho que é por esse motivo. Entendi. Bom, próxima. Quem é o mais medroso? Ai, essa eu já tenho certeza. Com certeza. Pode? Sou eu. Um, dois, três e... Unânime. Pessoal, no segundo filme, DPA 2, o Mistério Italiano, que lança dia 13 de dezembro, vocês vão ver o Pipo um pouquinho mais medroso, não é? Bem medroso, aí, pessoal. Tem vários medos. Ai. Vamos pro próximo. Quem é o mais rápido? O mais rápido? Todo mundo pronto? Calma aí, deixa eu pensar. Peraí. Um, dois, três e já. Ih, Berenice, já achando que é a mais rápida ali, ó. Berenice vai botar, se puder, vai botar a foto dela em todas. É claro. É, todas que a favorecerem, né? Que tolice desafiar a Berenice. Agora, quem é o mais perceptivo? Perceptivo. Pode ir? Perceptivo. Calma, calma, calma. Ainda tô na dúvida. Acabou assim. Pode ir? Vamos lá, vai. Um, dois, três e... Agora todo mundo colocou a Sol. Eu também acho que sou eu, galera. Ai, mas a Berenice é a melhor de todas, nem... Olha isso, minha roupa, mais bonita, tudo mais bonito. Ai, gente, essa brincadeira é da amizade, mas acho que vai causar discórdia entre a gente e a Berenice, hein? Bom, detetives, nessa prova vocês terão que descobrir quais músicas estão tocando. Só que, pra dificultar, vão ser tocadas de trás pra frente. Hã? De trás pra frente? Bom, então vamos começar? Peraí, peraí. Eu não entendi muito bem. Berenice, de trás pra frente? Mas a gente não vai entender nada. Mas esse é o motivo da brincadeira. Porque aí vocês têm que entender qual é a música, vocês têm que colocar da frente pra trás pra poder entender qual é a música. Só podia ser coisa da Berenice. Vamos lá. É um pesadão, é aquela pesadão, é. Eu escolhi essa música, galera. Acertei. Pesadão, pesadão, não. Oh, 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 oh. Pesadão, pesadão, não. Então é pesadão da Isa? É o pesadão da Isa. É do Kevin. Olha a explosão! Olha a explosão do Kevin. Olha a explosão. Olha a explosão. Quando ela bate com a bunda no chão. Quando ela mexe com a bunda no chão. Quando ela joga com a bunda no chão. Vai. É um rock. Ai, acho que eu sei. É do Queen, aquela Will. Não, calma. Tá vendo, ó? É o solo. É o The Will Rock. É o solo. Will Rock You. Will We Rock You do Queen. Pô, respeita. Agora. Foi errado.
sol. O sol, é verdade. Vê se não esquece e me ilumina. Preciso de você aqui. Ai, galera, eu sei. O sol. Vê se esquece. Ana Júlia! Certeza! Ana Júlia! Ana Júlia! Júlia! Agora, a terceira prova é a do paladar. E vocês terão que descobrir de qual o sabor é a gelatina que estão aqui, as gelatinas. Estou aqui com a minha colherzinha. Aliás, eu adoro a Isa e esse clipe é o meu favorito. E eu adoro Ana Júlia! Então vamos lá? Não querem começar? Calma, não, calma. Ó, a primeira tá aqui. Ó, vou colocar pra vocês. A colher, ó. Aqui? Não, calma, aqui, pera, ó. Pera, deixa eu verificar. Isso. Calma, deixa eu verificar. Ó, Bento, aqui, ó. Calma, gente. Pera, deixa cada um provar de uma vez de cada vez. Tá bom. Posso ir? Pode ir, calma. Cadê minha colher? Acho que tá com a Sol. Ah, tá. Calma aí. A Sol tá provando primeiro. Não fala ainda. Não fala ainda. Qual o sabor? Posso provar de novo? Não, pode? Uma vez só. Pode, uma vez só. Uma vez só. Tá. Chega. Já sei. Já. Agora é você, Pedro. Pipo. Pega aqui. Que? Isso. Peraí. Pega aí pra mim, virei. Ai, meu Deus. Espirralhos. Calma. Eu quase não comi, né? Nada. Eu não sei onde tá nada. Alguém calma, precisa aqui, me ajudar ó, aqui. Aqui, ó. Pega um pedaço aqui, ó. Pronto. Eita. Ai, ai. Cadê? Tá aqui, ó. Você tá com a colher já. Pode pegar. Tô conseguindo identificar. Tá, chega. Ah, agora você, Bento. Não dá na minha mão. O Bento vai saber. Eu não consigo identificar. Me ajuda, por gentileza. Parece, sei lá. Pera que tá gigante. Cuidado pra não derramar. Todo mundo já sabe? Podemos calma, falar? Calma. Eu não sei. Ele tá experimentando ainda. Eu sei. Pode sabe. Falar? Vai. Um, dois, três e... Uva! Acertei, pelo menos. Qual é a próxima? Quero comer. Vamos lá. Aqui, ó. Esse aqui? Esse aí. Oráculo, são quantas as gelatinas que a gente tem que provar? A gente tem que provar ai, todas? Acho que eu deixei cair no chão. Só duas? Então essa é a última, hein? Só duas? É, só duas. Ó, uma só. Cada um já pode comer. Ó. Cadê? Aqui, Bento. Aqui. Cadê? E aqui, ó. Peraí. Pega sua mão aqui. Boa. Ai. A capa adoro. Do Pipo caiu. Essa é minha favorita. Uhum. Nem preciso. Todo mundo já sabe? Uhum. Quase cai. Que isso, hein, Pipo? Essa você que tá mais ligado nas comidas, não sabe o sabor? É. Uhum. Já pode falar? Uhum. Um, dois, três e... Morango! Nossa, eu ia falar abacaxi. Você tá deixando a gente falar e depois que você tá entrando no bonde. Você esperou a gente falar. Ai. Da próxima vez, Bere, você faz um falando de cada vez. É. Tá bom. Então, bom, vocês acertaram, era morango. Podem tirar a venda, pessoal. Podem tirar a venda. Pode. Nossa, claridade, luz. E o tapetinho? O tapetinho aqui tapetinho, do Pipo. Tapetinho.